Sou Fake, hoje estou aqui para mais um vídeo. No vídeo de hoje estou aqui para trazer mais uma gameplay. Então, dessa vez aqui eu tô no Mush, jogando de Kangaroo e de Magma, beleza? Ia de Ninja, mas acabei vindo de Kangaroo, porque é mais pra pegar mini fish e tal. E é isso aí, tá? Calma. Tô com um pouco de sono porque acabei de acordar, mano. Então desculpa aí se também estiver meio ruim. E tem três caras aqui. É claro que não é dupla, né? Tinha que ser um timinho foda. De um cara que não leva cabelo, mas tudo bem. Morre, cara. O cara não leva nada de KB, mano. Aí, já chamou o timinho. Matei. Calma. Tem que dar só uma corridinha só pra dar uma organizada no inventário. Ué, meio lagado esse cara, mas tudo bem, vou matar ele rápido. Ele é Reaper, velho. Deixa esse coração tudo preto, mó chatão. Matei, putz. Nossa, esse cara tinha muito recraft. GG. Opa, outro cara aqui já. E aí, cara? E aí, irmão? Meu Deus, ele decolou. Ele é médio? Ou eu matei algum médio e vai ficar efeito agora pra sempre ali em cima? Acho que eu matei algum médio. E agora o efeito não quer sair. Fica com mais uma espada, porque não, né? Tá, eu não vou ficar com esses cogumelos. Só vai ocupar espaço. Vamos pra mais um cara. Tem pouco player, tem que rushar rápido. Eu tenho que ficar de olho no minifist, menos 300, menos 300. Eu vou pra esse minifist, foda-se. Mano, tá muito longe esse minifist. Eu vou matar esse cara aqui, vai. Porra! Pera aí, ninja, já usou. Do nada, tudo bem. Desculpa se eu ficar meio quieto, que eu tô meio concentrando aqui, porque como eu falei, eu acabei de acordar, então eu tô ruimzão, eu preciso me concentrar. Matei. Nossa, o cara tinha muito bloco, mano. Beleza. E aí, cara? Deixa eu colocar isso daqui. E isso daqui, pronto. Agora estou pronto. Ixi, que porra é essa? Tomou um leite? O cara é rápido. Beleza, matei o cara. Eu fiquei quieto durante o bagulho inteiro porque eu não queria morrer. Então foi mal. Eu vou tá fazendo o estilo eu fazia antigamente as gameplays, que eu colocava uma música nas partes que eu tava tentando me concentrar e tal. E é isso aí. Beleza, eu acho que ninguém tá com espada OP por enquanto. Deixa eu dar uma visualizada aqui. Por enquanto no chat, pelo menos recentemente, só tem aparecido espada de pedra. O que significa então que, por enquanto, ninguém pegou espada de iron, eu acho. Espada de gema e tal.
Porque se alguém pegar isso, velho, eu tô ferrado. Oxi, tem um cara aqui. Tá brincando que tem espada de gimo, cara. Matei. Matei. Porra. Não, o que eu fiz? Eu não pensei, eu sou muito burro. Eu só me joguei o isqueiro. Isqueiro não. A poison. What the fuck? O cara doente. Desgraçado. Olha, ele tá tentando correr. E cara, vai correr não, cuzão. Matei o cara de uma espada. Dois caras de espada de Dima, mano. Nossa senhora, que cagada da porra. Ah, agora eu não perco mais. Não é possível que eu esteja tão ruim. Ok, eu acho que eu tô bem. Vou pegar um balde de lava. Só pra deixar aqui mesmo. Fist ainda não spawnou. E tá aí mais um cara. Deixa eu mandar um GG aqui pra ele. Barra fake list. Deixa eu só se ele é algum youtuber. Não. The Killer. Porra, meu nome de... De barra fake... Tá ligado? De youtuber. E acho que acabou então, pelo jeito. Acho que esse cara não vai ter espada. Então... Acho que esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. É isso aí, é nóis. Ele me chamou de lixo, what? Porra, cara. Eu tive que matar a pessoa pra pegar isso aqui. Eu não fui atrás de mini fist, carai. Então é isso, valeu. Deixe seu like se você gostou. É nóis, valeu, falou. E fui.